Oi, gente, mais um vídeo aqui pra vocês. Eu sou Giovanna Martins, mais conhecida como Gigi Kids. Quem que você... Não, deixa eu abaixar essa TV. Gente, a gente tá num hotel que a gente não conhece nada. É a primeira vez que a gente vem, fica aqui no Cambuí, em Campinas. E, assim, eu só conheci o bairro. Aí eu fui ver o hotel. E, gente, cadê? Não tem como desligar essa televisão, não? Não tem como. E aí a gente veio conhecer esse hotel aqui, vou filmar tudo pra vocês. O Thiago já começou a fazer na academia. O que, que você achou da academia? Bem legal. Não mete aí um treininho pra mim gravar. Pera, tem gente vendo. Vou virar a câmera, pera. Vai, eu confio em você, vai. Ó o barulho. Dois, devagar. Três, quatro, cinco... Não. Assim até minha avó. Para. Você não pode olhar pra trás, tá? Só tenta. Se conseguir, eu deixo você ficar com a Fran. Ah! Deixa eu ver se consigo. Sai daí. Ah, não. Sai daí, deixa eu ver. Vai. Não consigo. Você vai cagar na calça, mano. Não. Segura pra mim ver se consigo. Como você tá? Assim? Yes. Eu não treino o braço. Não dá. Nossa, não dá. Desconhece dois lá pra mim. Não, vai. Ah, vai. Deixa eu tentar outra coisa. Segura aqui. Tá, tenta. Olha lá, lá vai ele. Ah, não. É verdade. Não, nem assim. Nem assim, não dá certo. Caraca! Tá muito pesado. Ali. Mano, eu acho que aqui dá certo, ó. Aqui eu acho que dá certo, ó. Aqui eu acho que você já aguenta. Nossa, meu Deus. Vai, tenta, ué. Vai. Não? Ó. Já consegui um, dois, três, cinco, quatro. Só mais um. Cinco. Aí, foi. Parabéns. Assim, né? É leve. Ele se matando, é leve. Não, assim, é. Que isso? Ah, já sei, porque tá travando de puxar. Ah, sabe o que eu acho que deve fazer? De uma vez? É verdade. Sabe o que eu acho que deve fazer? Pular. Eu não. Sim. Tá bom. Que isso, Thiago? Thiago. Você não vai passar na porta desse jeito, mano. Ei, meu Deus. Isso é carne. Deixa eu ver. Vai mais rápido pra ligar aí em cima. Não liga. Nossa, eu não gostei. Vamos pular, vem. Vamos pular, pula. Eu não, Giovana, só aqui. Sim. Pega aqui pra sua sogra, por favor. Pega aqui pra sua sogra, por favor. Mas o cara tá com isso, né? Tio. Esse aqui você sabe como é que funciona. A gente viu esses dias o vídeo. Você lembra? Bora meter um treininho, né, família? Não, você tá treinando errado. Você sabe fazer certo. Lá ele vai lá. Vai ser... Ah, exatamente. Oxe. Parabéns, Thiago. Parabéns. Que isso? Tá leve. É óbvio que tá leve, né? Menino. Aumentar? Espera, calma. Vai, tenta. Você tá fazendo tudo errado. Tá fazendo errado. Ah, tá. Ó. Tá, pega, toma, tá. O que é isso que fica atrás? Ah, isso aqui, ó. Aquele negócio que você pega assim, vai até o chão. Peraí, tá pesado. Calma. Calma. Você pega assim? Assim? Caralho. Ó. Mas é um negócio assim que você... Assim, ó, dá um trancão. Aí, essa treina faz isso aqui, ó. E não é tanto isso aqui. Eu sei, você treina aqui. É, isso aí mesmo. Os, como é que chama, né? Bíceps. Tríceps. Isso aqui, ó. Isso aí. Vamos descer? O que você quer fazer agora? Descer não. Vai lá, dá um pulo na piscina, vai lá. Vai, vem cá, não, dá a mão. Não, então só chega perto lá da piscina.
Se eu chegar perto. Não, jogar, tá. Eu te conheço. Não vou jogar. Não vou jogar. Então vem, vamos fazer uma esteirinha. Não, não vou meter um treininho hoje. Hoje nossa, não. Nossa, uma moto aqui em vez de um de uma esteira. Vai, vamos lá na piscina. Sim, rapidão. Tá, vamos lá na piscina rapidão. Vamos, a gente tem que ir pra São Paulo ainda, vamos. Thiago, você sabe que a gente vai pra São Paulo ainda, né? Anda. Thiago, não é moto não, meu filho. Por que não é? Quê? 2, 1, vai. Deixa eu aumentar. Não. Vamos ver se já consegue correr. Thiago não aguenta correr, mano. Não tem como. Não aguenta. Thiago. Thiago. Eu já corri até o 117. Thiago. Opa. O quarto. Ah, não. Ixi. Ah, você pode bater. Nossa, você vai começar a suar. E a gente tem que gravar. Vem. Então. Pega sua bolsa e bora. Você estragou o treino. Bora, pega sua bolsa e bora. A gente tem que fazer um polo aí. Thiago. Você não quer ver a Fran, não? A Fran tá lá em São Paulo. Ah, não. Vem logo. Você vai passar a pegar a Fran ainda. Vem, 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 vem. Tô esperando, viu? Oi. E não corre com ovo na mão. Franciele, vem cá, eu quero bater um papo com você. Vem aqui. Vem aqui, rapaz. Vem, vem, vem. Deixa eu falar uma coisa. Tem uma notícia pra te dar. O quê? Ai. Você vai gostar, eu acho. O quê? Eu acho que não vai gostar, né, gente? O que vocês acham? Sabe, Thiago? Uhum. Ele tá querendo te conquistar de tudo quanto é jeito, você sabe, né? Uhum. Ele tá te dando um presente, tá ficando o tempo todo com você, você sabe, né? Uhum. Então, tem uma notícia pra te dar. O quê? Ele começou... fazer academia agora pra te conquistar. Não gostei. Não gostou? Você não gosta de caras malhados? Não. Não gosta de caras malhados? Não. Mas ele tá fazendo academia agora. Ele tava se esforçando, viu? Eu filmei tudo aqui pro canal. Ele tava se esforçando, viu? Academia na onde? A gente tava num hotel, a gente viajou. E aí a gente ficou nesse hotel. E nesse hotel tinha academia. Aí ele começou a treinar e falou que queria ficar bonito pra você. Pra começar o ano bonito pra você. Ouviu, Isa? Tava contando aqui pra ela que o Thiago começou a fazer academia agora por causa dela, entendeu? O que você acha disso? Você gosta de caras malhados? Não gosta de caras malhados? Mentira, ela já falou pra mim. Gosta, gosta sim, gosta sim. Gosta sim, gosta sim. Gosta, sim. Gosta, sim. Oi, Luquinhas! Tudo bem, cara? Ela tá até sem camisa. Olha como está você, cara. Você não gosta? Você não daria uma chance pra ele? Não. Por nada, nada, nada nessa vida? Não, não, não. Mas você gosta dele, eu sei que você gosta. Não. Não gosta dele? Você tem certeza que você tá falando? Absoluta. Por que você não gosta dele? Eu já tenho um Murilo, na verdade. Hã? Eu já tenho um Murilo, na verdade. Mas ele também tá bonitinho lá, ele bonitinho pra você. Eu não quero. Tem certeza? Absoluta. Não quer, não? Primeiramente. Então tá bom, então. Vai lá. É, gente. Realmente, ela não quer mesmo. Não sei o que tá acontecendo com a Fran, não sei se ela tá se enganando, porque às vezes ela pode estar se enganando, né, gente? Tipo, ah, não quero, mas no fundo quer. Outra vez ela esteja gostando dos dois, não sei, gente, vocês têm que me ajudar. Vocês aí que tá assistindo esse vídeo, me ajuda a descobrir se realmente ela não tá gostando ou se ela tá mentindo. Gente, vocês me ajudam, porque eu não tô aguentando mais. Não estou aguentando mais. Enfim, agora eu vou gravar o vídeo da Stephanie, que é de ovo. E vamos ver como que vai ser aí a relação dos dois. Vou filmar tudo pra vocês. Deixa eu conversar aqui um pouquinho com você, vem cá. Vamos conversar. Lembra que você... Vamos conversar. Não, presta atenção. Lembra que você tava treinando... Para! Não faz isso não, Ti, não faz isso não. Presta, eu quero conversar com você. Lembra que naquele dia no hotel, você tava treinando, tava tentando conquistar a Fran? Não funcionou. Ela falou que não gosta de você de jeito nenhum, nem você treinando. Sim. E agora, o que você pretende fazer? Vem cá com ela. Deixa eu me esconder pra lá. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Fran! Ela tá nem aí pra você, ó. Cheguei, cheguei. Me dá um pouco disso. Calmou, calmou. Nossa, é gostoso já. É gostoso, sai nada. É gostoso. Não, o bom é vocês colocar morango em cima e fazer assim. Cereja. Muito cereja. Ou chocolate branco. Para, pera. Calma.
Oh, ah, Estevam vai brigar, Estevam vai brigar. Estevam, não, não quero. Quebrou. Lá ele, lá ele. Pago isso.